galera. Eu pedi um serviço complicado aqui. Pensa no mapa, pra que área? Fazer um platôzinho aqui, mas tá feio, viu? Acompanha aí.
parte da planta. Agora vem a parte mais difícil, empurrar esse material. O que é que nós faz aqui? Aqui, galera. Vocês vão ver na segunda parte do vídeo aí. Valeu.